viu, gente, mais uma vez aqui na Feira de Canhotinho. Semana passada eu não gravei vídeo, semana estou gravando esse vídeo aí. Tem feijão hoje. Acabou, filho. Tá de quanto o feijão aí? Deixa um pra mim aí, quando eu voltar eu pego. Olha a minha camisa. Deixa que cola. Olha o milhinho aí da hora. Cadê o cabo do peixe, hein? Esse aqui também, já fiz quatro anos. Ela mandou, ligou pra mim. Thank you.
Ei, irmão. Olha o doce aí, olha o doce. Tem nada comigo, não vai lá. É de moleque. Tá filmando a feira? No meu canal. Cicinho do Samu. Viu? Se inscreva lá. Aê, irmão. Curte nosso canal aí, ó. Cicinho do Samu. Visitou a feira, hein? Só que é banco. Ah, tá tudo liberado agora. Liberado foi tudo. Valeu! Tá famoso, é todo sábado sai no vídeo. Vai pro YouTube aí. Vai pro YouTube, irmão. Tá famoso aí, né? Cicinho do Samu. É, Cicinho do Feira do Paraguai. R$1,85, papel higiênico família Sorp, R$2,60. Vai pro YouTube. A igreja, eu vou filmar aqui. A reforma que fizeram na frente da igreja, na calçada. Do bolo, não veio hoje não, foi. Olha lá, a atração lá. Olha a atração.
Pode não, vai dar direitos autorais à música. Vai lá, nego, pode assim agora. Cadê João? Ó, João, aquele vídeo teu já teve 1000 visualizações já. Aí a tinha. É. Ajuda as 40 anos pra conseguir aí. Tá famoso, tá saindo no YouTube. Olha o peixe. Peixe de primeira. Esse é aqui na Feira do Fábio. Valeu, irmão. Aí vocês têm que reclamar com o fiscal. Fala, Zezinho! Vai pro YouTube! Firma velho. Galego também! Galego! Firma galego ali, ó! Vai pro YouTube! Era um negócio de adivinha, de adivinhar o capim, de saber a bunda da vida. Água.
Cadê minha goma? A goma do homem, menino. Vão sair tudo no YouTube, ó. Tudo famoso, vão ficar, ó. A melhor goma da região e a massa. É, beleza mesmo. Tá aqui o dinheiro. Cadê ele? Obrigado. Tá aqui, viu? Vão ficar tudo famoso saindo no YouTube, ó. O rapaz ralando pouco. Vão tudo no YouTube pra sair pro povo ver. Eu dei a 8 aqui, o senhor tá saindo a 6. Não, Gil. Eu tô com 65. Não, nessa senhora. Agora se o senhor der, eu te posso dar a minha, na parte. Olha as cabras. Vai pro YouTube, hein? Vai pro YouTube, cara famoso. Hein? 3 reais, né?